Tudo posso naquele que me fortalece. Bom dia, boa tarde, boa noite, amigos das redes sociais. Bom sábado, excelente final de semana, Deus sempre no comando. É tudo de nós, forevermente é assim de verdade. Obrigado, Senhor, pela noite feliz, pelo sono de descanso e reparador. Te agradeço todos os dias pela felicidade de acordar, de me preparar para trabalhar e de agir em minhas atividades sempre contrito a Ti. Obrigado, Senhor, pela fé. Meu Deus, me livra da violência urbana, da violência social e da violência de trânsito. Sê meu Senhor e meu Salvador. Abençoa a mim e a todos os teus filhos espalhados pela terra. Máximo respeito. Shalom Adonai. Hoje tem Expresso do Rei.